Olá, tudo bem? Meu nome é Oscar Mitty. Um filme estreou em 2002, né? Um filme estrelado por Sylvester Stallone, Missão Perigosa. Esse filme é um filme que tem ação e comédia. Esse filme é estrelado pelo Sylvester Stallone, um filme Missão Perigosa. Esse filme custou 17 milhões para ser feito. Ele foi lançado diretamente para vídeo. Ele arrecadou nos cinemas 824 mil. Perigosa, o filme do Sylvester Stallone arrecadou 824 mil no cinema. Quando o chefe da máfia, Angelo, é morto em um restaurante, seu leal guarda-costas, Frank, resolve proteger a filha de Angelo, a irritadíssima socialite Jennifer, que também pode estar em perigo. Jennifer, porém, nem sequer sabe que Angelo é seu pai, já que ele deu para adoção anos atrás. Depois que Frank lhe conta a verdade, ela decide vingar a morte de Angelo. Missão Perigosa é um filme que teve crítica de 3% no site Rotten Tomatoes, site de crítica. Esse é um filme americano de comédia e ação, foi direto para vídeo em 2002. Esse é um filme estrelado pelo Sylvester Stallone. Você curtiu essa notícia? Até a próxima e tchau!